Olá, amigos da TV Cidade. Estamos iniciando mais um programa ligado em alimentos. Para você que gosta de estar acompanhando as tendências e inovações do mercado de alimentos, ou tem curiosidade em saber sobre o desenvolvimento de novos produtos, as tecnologias empregadas, ou ainda tantas outras informações, você está no local certo, no Ligados em Alimentos. Pois aqui, além de compartilhar conhecimento, nosso objetivo também é prestigiar o empreendedorismo da nossa cidade. Negócios criativos e inovadores são sempre surpreendentes, mas tem aqueles encantadores e pelos que nos apaixonamos. A Ingredientes da Vida é um exemplo disso. De origem familiar, a empresa tem o propósito de trazer conveniência, praticidade e inovação para o consumidor, cada vez mais exigente, né, de uma forma saudável e segura. Estou falando dos vegetais minimamente processados, que são um nicho de mercado. Esses vegetais passam pelas seguintes etapas: seleção, lavagem, descascamento, corte, desinfecção, enxágue, centrifugação, onde o excesso de água é removido, embalagem, armazenamento na refrigeração. Correspondem a um mercado em ascensão. Tá? Existem nos Estados Unidos desde a década de 40 embalagens, saladas embaladas, né, vendidas, há registros de 1938, onde essas saladas embaladas são vendidas. A partir dos anos 70 é que vem crescendo cada vez mais. Primeiro com o surgimento das redes fast food, McDonald's e Burger King, né, com as cebolas picadas e com as saladas, as alfaces picadas. Hoje, gente, nosso convidado é um visionário de alimentos, Norberto Vanassi Júnior. É um prazer recebê-lo. Tudo bem? Tudo bem, Milena? Tudo bem. Certo. Conte-nos, Norberto, um pouco sobre a história pessoal dos fundadores da empresa. Quem são vocês e como chegaram aqui? Certo. A Ingredientes da Vida se iniciou em 2011. Primeiramente, a gente focava bastante o mercado de fornecimento de alimentos para indústrias. Juntamente com isso, a gente sempre teve o objetivo de estar produzindo grande parte dos produtos com que nós estávamos fornecendo. Juntamente com nós, o mercado alimentício industrial foi evoluindo e, consequentemente, nós tivemos que ir evoluindo juntamente. Primeiramente, nos assustou um pouco o fato de ter que estar processando vegetais, que era algo que não estava nos nossos planos primeiramente, mas conseguindo visualizar uma demanda, criamos a indústria. Foi surgindo uma necessidade no mercado. Uma necessidade. Hoje a gente está com a indústria há um pouco mais de 4 anos, que estamos fornecendo tanto indústrias quanto os supermercados, pequenas redes, grandes redes, redes de fast food. Enfim, hoje toda pessoa que procura se alimentar, tanto Sim. dentro de uma empresa ou dentro de uma academia, pode encontrar nossos produtos. Quando e como a empresa nasceu? A empresa, ela, devidamente do mercado industrial, existiria uma demanda X. A gente não poderia estar crescendo mais do que a indústria estava consumindo. E a gente gostou dessa brincadeira de estar higienizando o alimento. E nós enxergamos que isso há 4 anos atrás. Nós enxergamos que uma demanda que estava surgindo primeiramente por ter menos mulheres dentro de casa, esperando pela sua família para estar cozinhando, e existia aqui a necessidade de estar fazendo isso muito rápido. Geralmente o pessoal tem 1 hora de almoço, então a gente tentou dar aqui uma solução rápida para que quando o pessoal chegasse em casa já tivesse com a alface lavada, com a moranga descascada, que isso tivesse com uma fruta picada. Então, começou a se focar no supermercado. Primeiramente, focamos pequenas redes,
E hoje, felizmente, já estamos em grandes redes e estamos conseguindo abastecer grande parte das pessoas. Não só hoje as mulheres, que foi o nosso pontapé inicial, mas existe uma demanda muito grande por pessoas que estão preocupadas com a saúde, pessoas que não têm tempo, mesmo crianças, hoje podem estar comprando um pote de fruta. E hoje as pessoas estão visualizando muito o não desperdício. Hoje ninguém gosta mais de estar comprando que uma verdura e final do dia estar jogando fora. Então eu acho que a gente uniu todos esses pontos. Até porque as famílias estão cada vez menores, né? E comprar, por exemplo, uma melancia, que é um tamanho grande, né? Ou até mesmo que uma moranga. Hoje tu vai descascar aqui uma moranga. Moranga é difícil. Tu usa metade dessa moranga e outra metade supostamente tu joga fora, né? Isso. E até pelo fato de descascar a moranga, né? Certo. É um pouco duro. Bem complicado. Bem complicado. É bem duro. Como é trabalhar com projetos disruptivos, revolucionários na prática? Milena, na verdade, a empresa fica muito feliz hoje por estar trabalhando com um produto de extrema qualidade, onde a gente une produto de qualidade, embalagem de qualidade, pessoas trabalhando na produção que são de qualidade. Hoje a gente tem a obrigação de estar entregando um produto que é seguro, ele é higiênico e a gente cumpre com o que a gente está prometendo. A gente fica muito feliz porque a gente pode criar diversas coisas nesse mercado. Hoje, quando a empresa iniciou, se trabalhava com apenas dois produtos. Hoje a gente tem uma gama de 35 produtos diferentes. Hoje a gente não precisa estar oferecendo apenas alface americana higienizada. Nós podemos estar oferecendo alface americana juntamente com uma alface crespa e uma chicória roxa. Nós temos alguns mixes que incluem queijos, outros mixes que são de morango com granola, uva com mamão. Então, nos permite criar muito e, na verdade, a empresa é apaixonada pelo que faz. Então, a gente proporciona o quê? Hoje, nós procuramos plantar muitos dos insumos do que nós produzimos, consumimos e fornecemos. Então a empresa ela tá em extrema ascensão. Nós estamos há 4 anos e são 4 anos que já temos 30 e poucos produtos na prateleira do supermercado, fora o mercado industrial, que é outro mercado que vem crescendo muito. Por quê? Antigamente se pensava em se fazer apenas o mais difícil. A gente teve a ideia de estar fazendo até o que seria mais fácil, lavar alface. Mas quando hoje você fornece para 2 mil funcionários uma refeição de alface higienizada, você precisa de um parceiro como nós. Porque juntamente com isso vem diversas outras dificuldades. Sim. E a empresa, com sua criatividade, pode estar proporcionando outra facilidade. E que desafios e surpresas vocês encontraram nesse caminho? Ah, na verdade, quando iniciamos, encontramos bastante dificuldades para que a gente pudesse estar entregando o produto pronto. Uma embalagem adequada, um produto que fosse adequado, um parceiro confiável. Esse foi o primeiro desafio. O segundo desafio foi a gente estabelecer que o nosso comprador deveria ter o mesmo cuidado com que a gente estava tratando esse produto. Mas passando por essa parte das dificuldades, começaram a vir os bônus. A empresa está colhendo hoje muitos frutos de pessoas, relatos. A gente fica muito feliz hoje quando a gente escuta um relato de pessoas que compraram na prateleira do supermercado ou que conheceram pela primeira vez depois de 4 anos
e acharam incrível que eles não sabiam que isso existia. E eu acredito que um dos motivos da gente estar aqui hoje é para estar promovendo esse tipo de informação. Porque a empresa, ela hoje te oferece qualquer produto que seja ligado a frutas e verduras pronta para o consumo. Uhum. É um orgulho, né, Norberto? Muito. E diz para nós, o capital para iniciar a empresa foi próprio ou foi de investidores? Inicialmente, a gente começou com capital próprio. Eu digo inicialmente porque a ideia inicialmente não era usar apenas capital próprio. Encontramos bastante dificuldades, mas isso levou um pouco mais de tempo para a empresa poder ter seu crescimento. Mas, orgulhosamente, nesses 4 anos, a gente foi plantando para colher, não somente se tratando de verduras, mas quando a gente comprou a nossa primeira máquina, para a gente comprar aqui a segunda máquina, o primeiro caminhão para o segundo caminhão, a gente teve que ter toda uma engenharia interna para que a gente pudesse reduzir o nosso custo, que a gente devesse verticalizar ao máximo a nossa produção, desde a parte do plantio, a parte do desenvolvimento, a parte da produção, logística e até mesmo para estar colocando esses resíduos, a gente fez um plano de verticalização. E claro, até hoje está dando muito certo. Não precisamos hoje de nenhum auxílio, certamente seria muito bem-vindo, mas hoje a empresa caminha com suas próprias pernas. E hoje isso torna até um dos pontos com que a gente se orgulha. Que bom, né? E quais as tendências que o mercado dos vegetais minimamente processados exibe hoje? E que atitudes o varejo vem demonstrando em relação a esse mercado? Né? Na verdade, as tendências, no início da empresa, a gente procurou copiar bastante coisa do que já acontecia na Europa. Então, a gente procurou ir atrás de muita informação, a gente procurou ir atrás de como eles consumiam esses alimentos lá, para, no segundo passo, a gente estar entendendo como que o mercado brasileiro ia estar se adaptando à nossa cultura. Certamente, hoje, nós temos alguns alimentos que não se consomem na Europa. Sim, são característicos exatamente, do nosso país, né? Ou não consumimos no mesmo volume que se consome lá. Ou até mesmo por questão de cultura. Exato. Né? Então, primeiramente, a gente buscou lá fora entender como que eles faziam para que a gente pudesse estar usando o certo, para que a gente estivesse se adaptando, para que hoje sim. Hoje, o nosso produto ele é 100% adaptado ao consumo do mercado brasileiro. A nossa embalagem ela é adaptada para o mercado nacional. Sistema de logística, claro. Mas hoje, sim, todo o nosso foco de entendimento é o que acontece aqui. Mas a gente sempre busca lá fora para estar prevendo daqui aos próximos 4, 5 anos. Certamente, a gente imaginava que esse mercado já estaria muito mais desenvolvido há 2 anos atrás. A gente teve um pequeno probleminha nesses últimos 2 anos, eu digo probleminha econômico, que não fez com que todas as pessoas pudessem hoje estar consumindo um produto já higienizado. Mas nós vemos o mercado como nos próximos 2 anos, isso sendo pelo menos 30 ou 25% dos vegetais consumidos serão vegetais minimamente processados. Essa até era, acho que, a resposta da minha próxima pergunta. Ia perguntar como o varejo vem tratando esse mercado como oportunidade de negócio. Na verdade, muito rápido.
Há 2 anos atrás, o próprio varejo não estava preparado para estar recebendo esse tipo de mercadoria. Hoje eles já estão com outra visão. Exatamente. Hoje, eles já estão... Cada loja nova que é aberta, já é aberta planejando qual que é o espaço que vai estar recebendo o produto minimamente processado. Aonde que é o local que teremos frutas já descascadas. Então, aquele nosso segundo desafio, que era conseguir trabalhar juntamente com o supermercado, pelo fato de não ter um espaço adequado, hoje isso vem melhorando muito. Sim. E quais as ações que esse grande mercado, né, que os grandes varejos estão tomando em relação às indústrias? Isso em relação a toda a parte de qualidade. Na verdade, eles têm um compromisso muito grande, né? Então, eles não podem simplesmente estar botando na prateleira uma alface picada, lavada, sem ter a responsabilidade de saber que isso realmente está sendo higienizada adequadamente. Então, hoje... Porque até é uma questão de saúde pública, claro, né? Claro, exatamente. Eles procuram estar acompanhando com vistorias, ponto a ponto. Eles procuram estar examinando qual que é o nosso meio de entrega dessa mercadoria. Hoje eles se preocupam em saber aonde que está sendo plantada aqui essa mercadoria, não para ter somente a certeza que na prateleira ela está lá linda, né? Hoje nós prometemos que esse produto ele é totalmente higienizado, pronto para consumo. Então hoje o consumidor não pode abrir o pote, pegar a alface e ter que lavar novamente. Não é isso que nós oferecemos em nenhum supermercado. Então, eles estão, sim, cada vez mais em cima, cada vez cuidando mais para que isso não ocorra, para que não ocorra nada de errado, né? Em relação às cozinhas industriais, né, ao setor institucional, que compreende, além das cozinhas industriais, os hospitais, restaurantes, enfim, todos esses que trabalham na produção também, né, de refeições, como eles vêm tratando essa questão também? Na verdade, tem a mesma exigência que os grandes varejos? Talvez um pouco menos, eu falo referente a cozinhas industriais. Hoje um hospital sim. Hoje o hospital, ele talvez não tenha o mesmo know-how que tem um supermercado para saber da origem do alimento, talvez porque o volume que ele compra é muito menor. Né? Mas a importância de um hospital estar comprando de uma empresa segura, ou então o hospital estar preocupado que essa empresa que eles compram está oferecendo realmente o que eles estão querendo, existe. Hoje a indústria certamente está se adaptando a essa realidade, que é uma realidade que está sim e não vai voltar mais. Eles precisam dessa ajuda. É uma tendência já, é uma, né, tendência. Mas hoje o supermercado ele está sendo muito mais cuidadoso, se a dúvida que era essa, do que hoje uma cozinha industrial. Sim, um hospital hoje está muito preocupado que a mercadoria que esteja recebendo esteja 100% lavada. E a tendência para os próximos anos. Claro, exatamente. Cada vez mais. Exato. Né? Tanto para as cozinhas industriais como para o varejo. Exato. Né? Os supermercados. Daqui para diante, então, as mulheres vão encontrar muito mais desses produtos minimamente processados, né, prontos para preparar nas suas residências. E quais são os pontos fortes e fracos que vocês encontraram nesse mercado? Na verdade... Um ponto positivo é que esse é um mercado em ascensão, né? Então, por mais que a gente esteja enfrentando um momento econômico que supostamente pudesse não ser favorável, esse é um mercado em ascensão pelo fato que as pessoas, até mesmo pela crise, elas têm que trabalhar mais, menos tempo para estar em casa, mas nós estamos vivendo num momento de evolução onde as pessoas
elas estão tentando consumir menos fast food, aonde elas estão procurando se alimentar bem melhor, cuidar mais da saúde, e juntamente com isso nos proporcionou, por consequência, a gente vai nesse embalo, porque as pessoas ficam menos em casa e elas têm que comer fora, e não querem comer coisas ruins. Então elas procuram hoje uma salada pronta, onde só tem que pegar um azeite, um vinagre, um pouquinho de sal, que já vem junto com a salada, preparam ali na hora, consome, talvez em 10 minutos, e já pode voltar para suas atividades, né? É. E os pontos fracos? Pontos fracos? Eu poderia estar citando o fato que a gente já imagina que esse fosse um mercado que já tivesse em evolução. Mas é um mercado ainda de pessoas muito desconfiadas. Hoje, as pessoas não gostam de comprar alface lavada e botar diretamente no prato. Ou então as pessoas ainda não têm essa cultura, claro. Mas muitas pessoas não conseguem enxergar o benefício de estar comprando que uma moranga já descascada. Elas pensam que elas têm a falsa impressão que se torna mais caro. Em qual região aqui do nosso estado vocês têm encontrado maior dificuldade para entrar no mercado? Na verdade, na nossa região... Por essa questão de cultura, claro, até das pessoas. Aqui na Serra... Nós gostamos muito de ter o pé de louro ali, o pé de alface na nossa rocinha. A gente tem um pouco de alface crespa, um rabanete, uma fruta. Então, as pessoas aqui gostam de cultivar, mais resistente, né? Aqui o pessoal, sim, é muito mais resistente, mas o pessoal daqui também valoriza muito mais a mercadoria do que na região metropolitana. Região, sim, metropolitana, sim, consome muito mais. Muito mais. Muito mais. Mas o pessoal daqui prestigia muito mais o produto final do que a região metropolitana. Sim. Mas, por uma questão de cultura, aqui a gente consome muito menos. De que forma, Norberto, vocês incluem o consumidor no desenvolvimento de novos produtos? Na verdade, o consumidor faz parte direta do desenvolvimento do produto. Nós hoje não produzimos nada sem saber a opinião, para no mínimo ter certeza que é aquilo que eles estão esperando. Claro, muitas coisas são novidades, nem eles mesmo imaginavam que poderiam estar comprando um produto daquele porte já pronto para ser consumido, né? Mas eu vou te dar aqui um exemplo. Hoje a alface, ela começou a ser produzida com folhas inteiras. E a gente identificou que o consumidor, por estar comprando um produto pronto para o consumo, não gostaria de estar pegando alface e tendo que cortar essa alface. Exato, ela deixava, perfeito, de ser pronta para o consumo. Então, o consumidor nos ajudou em que parte? Hoje, a gente faz... O pedaço que é cortado da alface é o pedaço perfeito para que quando você ponha o azeite, ele não pegue com o garfo e esbarre aqui na boca, ou tenha que cortar mais uma vez. Tem que ser pedaços exatamente perfeitos como você estaria fazendo se a alface estivesse na sua mesa. Então hoje o consumidor é super importante. Ele é fundamental. No desenvolvimento, uhum, e na opinião do produto final. Com até mesmo na embalagem. Hoje, antigamente se produzia uma embalagem difícil de ser aberta. Identificamos também que muitos consumidores gostariam de estar consumindo antes mesmo de chegar em casa. Sim. Então, foi desenvolvido uma tampa própria para que pudesse abrir a alface, consumir e retornar para poder levar para casa, né? É, isso é muito bom. Mas sim, bom. Faz parte total, sim, do nosso processo hoje. Bem interessante, né? Hoje, principalmente os jovens, né, escolhem esse tipo de produto que pode comer, acontece sentar ali. Acontece muito fácil hoje das pessoas não consumirem verduras por preguiça. Isso, porque tem que lavar, tem que descascar, tem que picar. É um, né? Exato. Frutas, então, assim, também. Você tem o quê? Hoje eu vou comer alface. Então, você compra um pé de alface que ele te rende muitas porções.
Então, sim, tu não gostaria de estar... Pega metade da sua face, você guarda, você lava, você tempera. Dali a pouco perde, exato, né, uma certa quantidade. E, porque... e a ingredientes da vida hoje, ela proporciona você ter um mix de três folhosos, um mix com cenoura, batata, chuchu, que você mesmo, mesmo com preguiça, você não perde tempo de estar consumindo. Inovar é um risco. Empreender é um risco. O que fez vocês terem coragem em entrar para o mercado, né, com essa ideia dos vegetais minimamente processados? Eu acredito que a gente não poderia estar empreendendo se a gente não estivesse inovando. Quando a gente conheceu esse produto, a gente pensou que iria estar alinhando um produto com o que a gente já estava acostumado, porque a gente já plantava alguns produtos, e só que a gente precisava estar inovando na maneira de estar vendendo esses produtos. E com certeza estão inovando, né? Não, e estamos mesmo. Um dos pontos mais gratificantes é quando a gente recebe ligações, relatos por e-mails, de pessoas que não têm nada a ver no processo até chegar esse produto no supermercado, que fala quão legal foi a experiência de estar consumindo um produto que certamente não iria consumir se não tivesse pronto para ser consumido. E é muito gratificante quando a gente está no meio da produção. Sim. E você vê um pedaço de cenoura que já está lavado e te dá vontade de pegar aquele pedaço. Uhum. Quando você vê que uma alface que já está embalada e você pensa, bom, agora esse pote eu vou levar para minha casa. Chega a dar água na boca, chega, né? Chega a dar água na boca. É isso aí. E quais são os principais aprendizados até agora? O principal aprendizado é que a gente não pode deixar de evoluir. Evoluir. A empresa, por mais que hoje tenha 30 e poucos itens, a gente sabe que terão muitos novos itens e a gente precisa estar em constante evolução. A gente precisa ter uma responsabilidade muito grande. A gente precisa ter profissionais ao nosso lado que garanta que o produto está sendo processado da maneira correta. A gente precisa ter profissionais que nos mostrem os caminhos, tanto com legislação, métodos de processo, métodos de armazenagem, que nos garantam que o que a gente está produzindo para nós mesmos esteja sendo feito da maneira correta. Em relação à garantia da qualidade e segurança alimentar dos produtos, o que Ingredientes da Vida tem feito? Na verdade, o nosso compromisso com a segurança alimentar é muito grande. Hoje nós temos alguns programas como Segurança Alimentar, APPCC. Nós estamos implantando desde a parte da produção, a parte agrícola, quanto a parte da indústria. E existem hoje profissionais que estão nos acompanhando, que garantem que essa parte vem sendo feita bem feita e vem nos garantindo com que a gente possa estar em busca de novos programas para que a gente possa sempre estar assegurando quem compra da Ingredientes que está comprando um produto que foi feito com toda a segurança que ele precisa para estar consumindo a verdura, fruta, um legume. Tenha certeza que ele consome um produto 100% higienizado da maneira correta. Agradeço a sua presença, a sua participação no nosso programa. Fico muito feliz por ter aceito o nosso convite. Abrilhantou muito, né, o programa de hoje. Passa a palavra, então. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui hoje falando um pouco da empresa. Para nós é ótima.
Se alguém tiver a curiosidade, pode entrar no ingrediencesdavida.com.br. Hoje estará vendo algum dos produtos com que nós estamos trabalhando. Dúvidas, também podem entrar em contato. E agradecemos de verdade a oportunidade. Muito obrigado, Milena. Imagina, eu é que agradeço. Se você tiver alguma dúvida, alguma curiosidade em relação ao processamento de alimentos, o mercado de alimentos, na indústria de alimentos, você pode mandar essa dúvida para o Face da TV Cidade Farroupilha. Ou então para o WhatsApp, né, o número 54-999-600014. Espero que vocês tenham gostado da nossa entrevista e até o próximo programa.